Fala pessoal, Bernardo falando diretamente do canal Tech Place Brasil, trazendo para vocês hoje mais um vídeo. Nós vamos fazer hoje o unboxing do Realme X2. Esse aparelho aqui é um aparelho com Snapdragon 730G, 8 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento. Bom, eu acho que esse é o primeiro importado que eu tenho aqui no canal. Explico. Eu não comprei, na realidade eu comprei partes. Esse smartphone eu ganhei há cerca de 2 semanas atrás, para ser mais preciso, no dia 17 de maio, numa rifa realizada no canal GT On Live, tá certo? O canal do nosso amigo Gui Procópio. Eu sempre participo das rifas que ele faz lá, já sorteou o Galaxy A71, já sorteou o smartphone da Xiaomi, e ele estava com esse Realme lá para fazer também a rifa. Eu participei já, eu acho que essa era a minha quarta rifa que eu estava participando. Sim, vocês devem estar se perguntando ou pensando aí, né? Pô, rifa, nunca ganho, etc. Pois é, eu até pensei na terceira rifa que eu participei a parar de participar, mas olha aí, ó, na quarta rifa que eu participei, sempre comprando 5 cotas da rifa, eu acabei de ser aí agraciado, né? Presenteado com um Realme X2. Não é o topo de linha, mas é um excelente smartphone intermediário que tem basicamente as mesmas especificações do Galaxy A71 por um preço mais barato. Então vamos tirar ele da caixa e depois eu vou falar mais algumas coisas a respeito de que outros vídeos nós vamos ter desse cara aqui no canal. Bom, pessoal, como vocês podem ter percebido, eu estou aqui em outro lugar. Na realidade, eu recebo as minhas encomendas em outro endereço. Então, eu com a caixa aqui na mão resolvi já abrir o smartphone e fazer um unboxing para a gente ver aí tudo que acompanha o aparelho. É claro que antes de estar passando essa tesoura, eu procurei já borrifar um álcool gel, porque nesse período, né, que a gente está passando, nada mais importante do que a nossa saúde. Então vamos tirar esse papel aqui e vamos abrir a outra caixa que o nosso colega Guilherme do canal GT Online já havia comentado. Olha, eu já higienizei tudo, então não tive esse cuidado com a parte de dentro do pacote porque o Gui já tinha feito isso. Muito bem fechado, muito bem embalado, inclusive, viu, Gui? Bom, pois bem, vamos aqui. O que mais? Nossa, aqui embolha um saquinho só para preencher aqui o espaço da caixa. Vamos aqui ao a caixa do Realme X2. Colocar essas coisas aqui de volta. Tirar aqui a caixa do smartphone. Colocar isso tudo aqui de lado. Pois bem, vamos lá. Temos aqui a caixa. Bom, a caixa aí não é diferente de qualquer outro smartphone. Nós temos aí a indicação já da câmera principal traseira do smartphone e também do processador que ele traz, que é o Snapdragon 730G. E essa câmera é uma câmera de 64 megapixels que também, né, tem esse modo na câmera, né, além dele trabalhar com aquele sistema quad-bias que entrega uma imagem melhor para a gente, só que com menos megapixels. Bom, aqui as especificações: Realme X2, 8 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Vamos tirar ele aqui da caixa. Alô, Foco. Alô, Foco. Vamos ver aqui. Aí, beleza. Bom, vamos lá. Vou deixar essa tampinha aqui para ilustrar aqui o que a gente está falando. A caixinha aqui antes do smartphone propriamente dito. Vamos ver o que que tem aqui dentro. Olha aí, nós temos uma case. Ela não é totalmente transparente, ela é meia fumê.
Ela é bem maleável, mas é até mais grossa do que eu imaginava, mas se é para proteger, que proteja. O mais importante é proteger o smartphone. E temos aqui um quick guide, né? Um manual rápido aí de instruções e umas outras notas que esses dois folhetos quase ninguém nunca lê. Bom, capa, aqui essa caixinha, vamos botar esses folhetos de volta. Vamos deixar ele aqui. A case também vamos deixar ele aqui. E vamos aqui tirar o smartphone da caixa. Branco, muito bonito. Aqui o papel já indica ali o sensor de desbloqueio por digital sobre a tela, aqui o pininho, a chavinha, né, para a gente abrir a gaveta para os chips. Vamos ver aqui o que temos mais. Cabo USB-A para USB tipo C, porque o Realme X2 já é USB-C. E o carregador Mega Power Blaster, o NOC, de 30 watts. A gente vai ter um vídeo aí específico falando sobre esse cara aí, fazendo um teste de carregamento do Realme X2, ver quanto tempo que ele leva aí de 0 ou de 10, vamos ver, talvez de 10% até 100%, quanto tempo ele leva para carregar o smartphone. Bom, não temos mais nada na caixa. Tem essa chavinha aqui padrão, igual a todas as outras. Esse cabo USB, vamos tirar ele daqui, que eu já sei que nunca mais vou colocar ele aqui de volta. Tá aí a pontinha USB-C que se conecta ao smartphone. Vamos tirar esse cara daqui, desse plástico de proteção. A menção ao local de desbloqueio. Tá aí. Inscrição aí Realme escrita na parte de baixo do smartphone. Aqui do lado oposto aqui algumas informações. E na parte de cima, aqui no canto superior esquerdo do smartphone, na parte traseira, temos aí o conjunto quádruplo de câmeras, porém a gente só usa três, né? E nós temos aí uma câmera de 64 megapixels principal, temos uma câmera wide, temos uma câmera macro e a quarta câmera que nos auxilia para fazer a medição de profundidade nas fotos de modo retrato. E ali do lado da inscrição ali de câmera inteligência artificial, nós temos o flash. Aqui na parte da frente nós temos aqui a câmera frontal, que ela tem um pequenino entalhe ali na parte de cima. Aqui há espaço para gaveta dos chips, né? A gavetinha de chip ali com um furinho para a gente encaixar. Sabe, desse lado oposto, o botão de power. Na parte de baixo, a saída de som, o cabo, né? A entrada para o cabo, o microfone ali para a gente captar nossa voz nas ligações e o fone de ouvido. Temos aí a entrada para fone de ouvido. Vamos ligar ele aqui a primeira vez. Primeira vez comigo, né, Gui? Contigo foram algumas. Galaxy S10e dessa vez tá me trollando no foco, mas não tem problema. Olha só o efeito de luz que esse branco dá. É um branco meio perolizado. Vou colocar a case aqui para ver se esse efeito permanece. Aqui tem um encaixe muito bom, muito firme, super sólido. Bom, a case vem com ele, né? Se ficasse frouxo, ia ser estranho. Bom, vamos iniciar aqui as configurações e aí a gente já volta. Bom, pessoal, voltando aqui na parte de configurações iniciais aqui do aparelho,
passei pelo aceite ali daqueles termos. Eu defini uma senha aqui e ele já pede inicialmente aqui para configurar o desbloqueio facial. Eu não curto, só estou seguindo aqui os passos da configuração, mas depois eu vou tirar. Vou também ativar aqui a configuração que faz com que apareça a indicação do desbloqueio quando você levanta a tela. E vamos passar aqui para o desbloqueio através do sensor, né, de impressão digital sobre a tela. Vou cadastrar aqui a digital, sempre mudando a posição do dedo para que o sensor, independente de como você pegue o smartphone, ele consiga identificar e desbloquear o celular sem problema nenhum. Consegui aqui, ele pede ainda para melhorar a acuidade, melhorar a precisão do desbloqueio, né, da identificação da digital para desbloqueio aqui um segundo passo, beleza? Seguindo aqui com as informações, parte de modo noite, entre outras coisas, o estilo de ícones aqui, ele já pergunta como é que você quer que seja exibido, então nós temos aqui o redondo, campos arredondados e quadrado. Eu vou ficar com esse pebble aqui, eu acho ele mais interessante. Esse ícone de arte eu tenho que ver ainda alguns detalhes em relação a ele. Bom, é só um unboxing, então a gente não tem muito mais o que fazer, exceto seguir aqui com as configurações para que nós possamos chegar finalmente na parte dos aplicativos e na parte do uso do smartphone propriamente dito. Tem aí uma introdução que a gente também vai pular. Bom, seguindo aqui, estamos aí na primeira tela aí do Realme X2, barra de notificações branca, mas a gente já está com uma atualização para Realme UI e ela já nos permite aí no Android 10 trazer o modo escuro. Então, basicamente é o que a gente faz, né? Tela Super AMOLED, modo escuro para economizar bateria, porque cor preta é pixel desligado. Temos aqui, ó, umas informações ainda para seguir com as configurações. Eu não vou restaurar os meus aplicativos do smartphone que eu estou usando atualmente para ele através do assistente. Eu vou fazer isso através da minha conta do Google, porque eu prefiro fazer dessa forma. Ela já traz já as configurações, mas existe também um aplicativo da Realme que você pode instalar no aplicativo no smartphone antigo para fazer a troca. Vi as câmeras aqui. A câmera dele 64 megapixels, tem ali embaixo o modo 64 megapixels, uma câmera wide e uma câmera de macro. Além disso, já o aplicativo de câmera dele mostra para a gente um zoom de 2x e até 5x, que obviamente é um zoom digital, mas que faz muito bem aí o seu papel. Lembrando que 64 megapixels a gente perde algumas funções, contudo, em condições boas de luz, a gente tem uma foto gigantesca que a gente pode fazer um crop, e isso aí corresponde, na teoria, um zoom até ótico. Então é importante aí ter essa resolução de 64 megapixels. Bom, 60 quadros, 30 quadros aqui para modo de gravação de vídeo em 1080p, porém, quando a gente coloca em 4K, nós não temos a possibilidade da mudança para 60 quadros. Então passou para 4K, 30 quadros. E voltando a 1080, nós temos a capacidade de gravar até 60 quadros. Lembrando que câmera frontal nós temos aí 30 quadros também, não temos 60 quadros. Os modos de vídeo que sempre nos atrapalham, né? Não sei por que veio esse modo de vídeo que a gente passa para o PC e não consegue editar nada. Vamos ver o que mais ele nos mostra. Temos aqui modo retrato, temos o modo noturno. Bom, basicamente hoje em dia todo smartphone vem com modo retrato e modo noturno. Vamos ver num teste aí futuro de câmeras como é que ele vai se sair nesses testes. E obviamente eu vou instalar, já que o Realme X2 possui um processador da Qualcomm Snapdragon 730G,
vai rolar comparativo de câmera nativa com GCam nele. Então vocês já podem esperar aí um vídeo falando sobre as câmeras do aparelho. Na câmera, no aplicativo de câmera padrão, né, que já vem nele, e também com a Google Câmera. Temos aquele modo macro, né? Como eu citei, uma das câmeras é macro, então a gente consegue focar bem de perto e pegar alguns detalhes interessantes. É bacana até para que a gente tenha as informações aí de smartphone, para quem, como eu, utiliza o smartphone para gravação de vídeo. Eu não acredito que a macro funcione para gravar vídeo, ainda não fiz o teste, mas tirando foto, ela capta bem os detalhes. Além disso, temos lá o modo câmera lenta, que tudo leva a crer que permite somente 720 quadros. Ali está 30, mas deve ser os 120 ou 240 frames por segundo. Câmera frontal, temos aí. Tirar só uma fotinho aqui para verificar. Não toquei na tela, então tá tudo automático. Só virei para frente e toquei. Vamos tirar uma aqui com modo retrato para ver como é que fica. Um pouco mais claro do que eu gostaria. Bom, temos aí a galeria. Primeira vez que a gente abre, então a gente tem que dar uns aceites ali para que ele possa fazer gravações. É. Tá um efeito abdução aqui brutal, mas isso daí basicamente porque eu também não fiz nenhum tipo de medição, só virei para mim, toquei na tela, nem, não toquei na tela, né? Apenas cliquei no obturador para capturar a foto. E tô com luz no fundo estourando também, então tem esses detalhes. À primeira vista, aí o modo macro traz muito ruído, mas eu não estou aqui em condições muito favoráveis de luz. Lembrando que eu estou gravando em outro lugar, então não tenho aqui softbox, não tenho nada disso. Mas a ideia é trazer aí o unboxing, então a gente já está até se estendendo muito em relação ao Realme X2. Bom, modo escuro fica bastante bonito, eu prefiro muito. E vamos aí restaurar os nossos aplicativos e jogos, porque também vai ter teste de jogos com o Realme X2. Então é isso, pessoal. Se inscreva aí no canal, larga o joinha, faz o comentário aí embaixo. Então, tá aí. Unbox feito. Próximos vídeos em breve aí com o Realme X2.